Você já sonhou em passear pelas ruas de paralelepípedos de cidades antigas, desfrutando da beleza de paisagens deslumbrantes e mergulhando na rica tapeçaria da cultura europeia? Dos picos nevados dos Alpes às costas ensolaradas do Mediterrâneo, a Europa guarda um tesouro de destinos à espera de serem explorados. Junte-se a mim enquanto descobrimos os 20 melhores lugares para visitar na Europa. Número 20. Lisboa, Portugal. Aninhada ao longo do cativante Rio Tejo, Lisboa atrai os viajantes com o seu passado histórico e vistas deslumbrantes. Plataforma de lançamento para exploradores destemidos dos séculos XV a XVII, esta joia portuguesa ostenta um legado gravado nos anais da história marítima. Olhando para a Torre Sentinela de Belém do século XVI, majestosamente empoleirada à beira do rio, quase se ouvem os ecos de aventuras passadas. Aventure-se nas alturas do Castelo de São Jorge, uma obra-prima mourisca que coroa a paisagem urbana para uma visão panorâmica do fascínio intemporal da antiga Lisboa. Número 19. Gullfoss, Islândia. Explore a terra de fogo e gelo onde a magnífica Islândia espera por você. Nas terras acidentadas do sul está o impressionante Gullfoss. Com sua cascata glacial, essa maravilha da natureza fascina com sua beleza etérea. Veja o rio Ulfis descer audaciosamente por uma escadaria de 3 degraus, fluindo por um desfiladeiro de 35 metros. Número 18. Atenas, Grécia. Envolver-se com o berço da democracia e da civilização ocidental na renomada cidade de Atenas é uma experiência única. Esta cidade, repleta de uma história que se estende desde o século V a.C., irradia uma atmosfera de conhecimento e esclarecimento antigos. Caminhe pelos solos sagrados da Acrópole, onde os ecos das eras passadas ainda são ouvidos em marcos históricos como o Templo de Zeus, o Teatro de Dionísio e o imortal Partenon. Número 17. Baía de Kotor, Montenegro. Descubra um pedaço do paraíso aninhado no abraço acidentado de Montenegro, onde a Baía de Kotor se desdobra como um segredo sussurrado entre as montanhas. Contemple o panorama deslumbrante, onde as águas azuis acariciam as margens emolduradas por aldeias medievais, agarradas às encostas dos penhascos. Passeie pelas antigas ruas de pedra, onde igrejas ortodoxas e cristãs são testemunhas silenciosas de séculos de peregrinações e contemplação. Número 16. Piran, Eslovênia. Uma joia situada na costa eslovena, ostentando uma arquitetura de inspiração veneziana e uma rica história. Passeie pela encantadora Praça Tartini e maravilhe-se com as vistas deslumbrantes das muralhas da cidade. Mergulhe em seu passado enquanto explora a icônica casa veneziana e sobe a torre do sino da igreja da Rua George para vistas panorâmicas do Mar Adriático, da Itália e da Croácia. Embora Piran possa não ter praias arenosas, seu litoral rochoso oferece uma experiência única para banhos de sol à beira-mar. Número 15. Veneza, Itália. Em Veneza, o romance flui através de suas escadas e canais temáticos como uma serenata, atraindo os viajantes para um abraço atemporal. Deslize ao longo do majestoso Grande Canal, acompanhado pelos ecos das canções de amor italianas, um tributo à paixão duradoura da cidade. Comece sua odisseia na icônica Praça de São Marcos, onde fica o Palácio do Doge Sentinela, um testemunho da grandeza veneziana. Suba às alturas da Basílica das Ruas para ter uma vista panorâmica deste reino aquático. Atravesse suas pontes históricas, cada uma delas um testemunho do espírito indomável de Veneza. Número 14. Budapeste, Hungria, onde cada canto sussurra histórias de grandeza. Do majestoso rio Danúbio, a impressionante arquitetura que combina os estilos barroco, neoclássico e Art Nouveau, Budapeste cativa com seu fascínio que você pode explorar sem gastar muito com visitas guiadas gratuitas, visitas a monumentos icônicos como a Praça dos Heróis ou um piquenique tranquilo no parque da cidade, mergulhando na vida local. Número 13. Alhambra, Espanha. Descubra o fascínio encantador de Alhambra, um palácio-fortaleza de tirar o fôlego situado em Granada, Espanha. Mergulhe em séculos de história enquanto explora este complexo fascinante onde os governantes cristãos vagaram e Colombo encontrou seu destino. Admire a mistura perfeita de estilos arquitetônicos e perca-se no esplendor de sua arte e jardins. Número 12. Florença, Itália.
Desvendando os segredos da Renascença, Florença emerge como a luminária que guia a Europa das trevas. A Galeria Uffizi e a Academia revelam os traços geniais de Michelangelo, enquanto a Ponte Vecchio sussurra histórias enquanto você saboreia o sorvete. Mergulhe na opulência do Palácio Pitti, um testemunho da grandeza dos Médici. Maravilhe-se com a maravilha arquitetônica do Duomo, testemunhando Florença no auge de sua glória. Número 11. Londres, Reino Unido. A história acena em Londres, onde os palácios ecoam histórias de monarcas do passado. Do majestoso Palácio de Buckingham à formidável Torre de Londres, cada edifício dá vida à herança inglesa. Faça compras de Knightsbridge até Carnaby Street, entregando-se ao ritmo vibrante da cidade. Navegue sem esforço pelo labirinto de ruas de Londres a bordo do icônico metrô, passando por uma variedade de modernidade e tradição. Número 10. Berlim, Alemanha. Experimente o pulso da Europa e de Berlim, uma cidade que pulsa com inovação e cultura. Mergulhe em sua rica história e presente vibrante, onde a elegância encontra o toque urbano. Caminhe pelo icônico Muro de Berlim, adornado com grafites vibrantes na galeria do lado leste. Como capital da festa na Europa, a vida noturna de Berlim acena com preços acessíveis e agitação sem fim. Número 9. Amsterdão, Países Baixos. Atravessar os canais sinuosos de Amsterdã revela uma cidade repleta de charme e história. Viaje pelas páginas comoventes do diário de Anne Frank dentro dos limites de sua anexação secreta. O rico museu abriga obras-primas preciosas da Europa, enquanto a casa de Rembrandt e o museu Van Gogh prestam homenagem ao brilho artístico. Experimente a cultura holandesa na cervejaria Heineken, com delícias espumantes em um ambiente de herança rica. Número 8. Praga, República Tcheca. Explore Praga, uma cidade com uma história agitada, mas cheia de encanto, que se estabeleceu como um destino imperdível na Europa. Apesar das cicatrizes da guerra, a cidade velha de Praga acena com a sua beleza intemporal e o seu rico patrimônio. Passeie por zonas amigáveis para pedestres. Passeie pelo icônico Castelo de Praga, atravesse o histórico bairro judeu e atravesse a encantadora Ponte Carlos. Quando o sol se pôr, mergulhe na vibração vibrante da Praça Venceslau, repleta de uma vida noturna eletrizante. Número 7. Istambul, Turquia. Aventure-se em Istambul, uma encruzilhada cativante onde o Oriente encontra o Ocidente, oferecendo uma tapeçaria de culturas e tradições centenárias. Maravilhe-se com o majestoso Estreito de Bósforo que liga os continentes e explore a icônica Hagia Sofia, um testemunho do passado diversificado de Istambul. Mergulhe na opulenta história do Palácio de Topkapi e perca-se nas ruelas labirínticas do Grande Bazar, um paraíso para os caçadores de tesouros desde a antiguidade. Número 6. Fjord de Geiranger, Noruega. Fuja para a beleza deslumbrante do Fjord de Geiranger, a joia escondida da Noruega, situada entre paisagens imaculadas e águas azuis. Faça uma viagem panorâmica por este fjord de 15 quilômetros, adornado com cascatas e vilarejos encantadores. Fique de olho nas lendárias Sete Irmãs e nas cachoeiras dos pretendentes envoltas em folclore e maravilhe-se com o etéreo véu de noiva. Cascade A, uma visão de serenidade entre falésias escarpadas. Número 5. Barcelona, Espanha. Experimente o vibrante mosaico de Barcelona, uma metrópole dinâmica onde a história antiga se cruza com a arquitetura vanguardista. Explore as maravilhas arquitetônicas de Antoni Gaudí, incluindo a icônica família La Sagrada, um símbolo da evolução perpétua. Passeie pelo movimentado calçadão de La Rambla, saboreando a mistura eclética de cultura e culinária que define esta joia mediterrânea. Explore o ritmo vibrante da Catalunha pelas suas ruas cheias de vida e pelas ensolaradas praias de Barcelona. Número 4. Dubrovnik, Croácia. Conheça Dubrovnik, um encanto de cidade que, embora pequena em estatura, é imensa em beleza. Com menos de 43 mil habitantes, este tesouro à beira-mar encanta visitantes com suas antigas muralhas e herança marítima. Caminhe pelas suas vias históricas, decoradas com esculturas que capturam a essência do legado da Rua Valejo, comemorado todos os anos. Deixe que o ambiente pitoresco e a rica história de Dubrovnik o levem para uma era passada de esplendor mediterrâneo. Número 3. Santorini, Grécia.
Fuja para a cativante ilha de Santorini, no mar Egeu, um destino cobiçado e aclamado pelas principais publicações de viagens. Entre paisagens magníficas e vulcões ativos, as vilas encantadoras convidam viajantes a se encantarem com sua estética. Descubra o encanto do penhasco de Firos e deguste pratos locais realçados pelo solo vulcânico. Veja o pôr do sol fascinante e sinta a aura mágica da ilha, tornando Santorini um destino memorável. Número 2. Paris, França. Paris, a cidade atemporal do romance e do esplendor, oferece um caleidoscópio de riqueza cultural e delícias culinárias. Ao longo do Sena, da icônica Torre Eiffel à grandiosidade do Louvre, Paris é um tesouro de história e brilho artístico. Maravilhe-se com maravilhas arquitetônicas como Notre-Dame e Sacré-Cœur, enquanto se delicia com a alta costura e a culinária gourmet. Descubra a magnificência de Versalhes e deixe-se envolver pelo encanto de Paris a cada caminhada. Número 1. Roma, Itália. Explore o grandioso legado romano, onde o antigo e o moderno se mesclam. Encante-se com o Coliseu, símbolo de coragem dos gladiadores, ressoando histórias em suas velhas paredes. Explore o esplêndido Vaticano, lar da grandiosa Basílica de São Pedro, adornada pelas obras de Michelangelo, e a chance de ver o Papa na quarta-feira. Roma combina seu passado histórico com uma vibrante atualidade, proporcionando uma viagem incrível por séculos de história e fé. Se você gostou deste vídeo e o achou útil para planejar sua próxima aventura, clique no botão gosto e inscreva-se em nosso canal para mais vídeos de viagens.